Vamos pra lá, vamos? Vem, vem. Filma aqui, ó. Filma aqui. Tá filmando já, tá? Ih, cara, que show. Você quer brigar? Por que você tá tão revoltado assim? Vamos voltar pra galinha? Vamos? Vamos lá. Vocês vêm comigo. Vamos pro viver. Vem. Vem. Isso, isso. Vamos lá, vamos lá. Tem que ser aqui. Show, cara. Aqui, ó. Aqui tem, um negócio legal pra ti aqui. Vem cá. Cuidado. Ixi, papai. Olha, olha, não fica não. Tá querendo voltar? Não, não vai sair. Vem cá, vem. Dá um alô pro pessoal. Olha aí. Também gosto muito de você, tá? Obrigado. Caramba, meu. Fica aí, vai. Pode fazer o que você quiser agora. Cara, fechou. Tchau. Qual o nome dele? Tem nome? Não. Não? Queria dar um nome pra ele. Nossa. Deixa eu dar um close e finalizar. Tchau, Jamakai.